Bom dia, pessoal, para quem for ver esse vídeo de dia, boa tarde para quem for ver à tarde, boa noite para quem for ver à noite. Essa planta aqui, pessoal, essa rosa do deserto, ela há muito tempo atrás. E esse vídeo eu tenho que eu fiz esse enxerto de balãozinho, tá? Ela era uma plantinha totalmente novinha, acho que desse tamanho. Eu peguei e fiz um enxerto nessa rosa aqui, ó. Que é o famoso enxerto de balãozinho. E olha o tamanho que ela já tá. Isso eu acho que já tem anos, hein, pessoal? Tem mais de ano já porque que eu fiz esse vídeo. E essa daqui, ó, você pode ver que cheia de botões, ó. Olha lá. Esse aqui é do normal dela. Aí aqui vem o balãozinho, né? Que vem que eu tinha feito o enxerto. Isso aqui é do normal também da planta, tá? Olha aqui, é o enxerto de balãozinho. É esse, ó. Nossa, tá escuro pra mostrar pra vocês. Tá com botões, ó. Aí, ó. Vai tá esse botão aqui. E aqui no próprio da rosa, esse botão aqui. Então ela vai ter duas cores quase parecidas. E agora, pessoal, mês que vem, mês de abril, pra quem gosta de fazer poda, quebrar o olhinho delas aqui pra ela dar flores. Ó, mês de abril, maio. Ah, abril, maio, junho, julho. Agosto são uns meses excelentes, pessoal, para fazer para fazer poda, tá? Poda radical para quebrar o olhinho assim, para elas virem flores, tá? E outra coisa também que é bom a partir de agora, essa época quente, é se quem puder ter calcário, pessoal, aquele calcário. Entendeu? Porque às vezes você joga adubo, joga adubo, joga adubo na planta e ela nem absorve esse adubo, ela nem vai pegar um nutriente. Porque, entendeu? O calcário é para quebrar a acidez da terra, entendeu? E calcário é muito bom, pessoal, para rosa do deserto florir, dá bastante botões. Às vezes está caindo muita flor, tá? A planta pode ter o tanto que for de nutriente, mas às vezes o solo não, ela não está conseguindo buscar isso, tá? E o calcário ele é muito bom, né? Para você jogar ele na rosa do deserto. E o que que ele vai fazer? Ele vai quebrar toda aquela acidez para a planta conseguir ir buscar aquele nutriente, entendeu? E eu vou ver se eu consigo. Tem um amigo meu que ele tem sítio, né? E mexe bastante com calcário. E eu já liguei, mandei um zap para ele. Ele vai trazer para mim um bocado, né? E eu vou deixar guardado e vou jogar um pouquinho cada planta, né? Uma época boa agora. Joga uma colherzinha de calcário cada vaso, tá? Aquela colher de sopa, joga bem em volta aqui do vaso. O calcário não tem problema nem que pegar beira no pé, tá? Mas é um excelente, viu? Agora, essa época de calor, todos que têm planta, rosa do deserto. Até para horta, né? Qualquer coisa. O calcário ele é excelente, viu, pessoal? Muito bom mesmo. Eu é porque eu não tenho mais calcário, né? Faz muito tempo. Mas eu tava lembrando, uma época boa de jogar calcário é agora. Que é a época de parte de solão quente, para planta absorver. No entanto, que tem duas plantas aqui que eu comprei. Que eu adquiri, que eu já mostrei para vocês aqui, ó. Essas plantas vêm com calcário, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Pode olhar, ó. Ó, ela vem com muito calcário, ó. Bastante calcário mesmo, ó. Ó. Isso aqui é calcário, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Ó que é botões que essa planta tem, ó. E tá saindo mais botões aqui, ó. Ó essa outra aqui, ó. Ó que é botões. Já caiu. Isso aqui é aquela vermelha bonita, grande, dobrada. Mas por quê? O calcário ele corrige muito o solo, ó. Às vezes você pode, ó, aqui ó, calcário. Às vezes você pode jogar um monte de adubo, um monte de coiseira, mas a planta ela não consegue absorver, tá? Tudo esses nutrientes. E o calcário ele faz quebrar tudo a acidez para corrigir o solo, né? Ele vai corrigir a terra, aí a planta vai absorver todos os nutrientes. E o calcário serve muito para segurar botões, a rosa do deserto que tá caindo botões, que não tá abrindo flores, entendeu? O calcário ele é excelente para isso. Ok, pessoal?
Tenham um ótimo dia para todos, né? Um ótimo domingo. Que Deus abençoe todos nós, né? Fiquem com Deus. Tchau, obrigado.